Guys, Joy, estou agora aqui em CSGO para abrirmos umas caixinhas. Uhul. Estou eu aqui com R$2.116 e vou abrir tudo de caixa Sonhos e Pesadelos. Mano, vai dar mais ou menos uns R$18. R$2.100 dividido por 18. Vai dar para abrir mais ou menos umas 115 caixas. A gente vai fazer isso agora. Ai, meu Deus do céu. Fé que a faca vem. Bora. Primeira caixa, abalo. Segunda caixa, abalo. Terceira caixa. Porra. Peguei uma faca de R$4.000 usando o seu cupom MAGO, Saulon. CSGO.net, né, papito? É o esquema. Eu venho aqui abrir caixa na Valve pra ficar ganhando isso aqui, ó. Acabei de gastar R$18 pra abrir essa caixa. Bebê. Ah não, Clã, vou abrir tudo no modo rápido. Literalmente todas as skins veio azul. Pô, eu tilt. Valve é essa merda, mané. Era mais fácil ter colocado R$2.000 no CSGO.net. Eu profitava muito mais. Ah, tiltei. Já tiltei. 115 caixas pra não ganhar nada. Pra que eu fui fazer isso, mané? Vai vir duas facas. Se vier uma faca, eu sorteio uma faca pro chat. Se vier uma. Se vier duas facas, eu sorteio duas facas pro chat. Se vier três facas, eu sorteio três facas pro chat. Sabe por quê? Porque eu sei que não vai vir nenhuma. Eu gastei R$2.200 pra abrir essas caixas, mano. Essa skin é bonita. 6 horas e meia depois. Pode levar tudo, senhor Gaben. Eu não vou resistir. Pode levar todo o dinheiro. Só não me faça nenhum mal. Ó. Oh, abriu a porteira, hein? Ó, oh, gastei R$2.000 e ganhei uma skin, pô. No mínimo uns R$2.000. Ó, oh, God. CSGO.net, eu te amo. CSGO.net não faz uma coisa dessa com nós, pô. Olha isso aqui, porra. Mano, rasguei R$2.000, tá? Tá desanimado, maninho. Não fica assim, não. Mano. Como que não fica desanimado com uma abertura de caixa dessa? É por isso que eu falo, CSGO.net é e sempre será o melhor site de abrir caixa e fazer aprimoramento. E se você for colocar o seu dinheiro na Valve... Tá que pariu, guys. Eu tô é puto. 115 caixas, nenhum item nem vermelho. E 3 itens rosa, e o roxo e azul apenas. É isso. Tá aí. 115 caixas no CS. Aí, tá aí. A partir dessa faca pra frente, ó. Senhor da Glória. Deixa eu ver quanto vale tudo isso. Tudo isso, né? R$2.200 viraram 300. Stonks. E 300 pra vender na Steam, eu vou receber 260. Ou seja, 2.200 virou 260. Guys, eu vou depositar lá na minha conta do CSGO.net pra tentar recuperar esse prejuízo. Vamos. Ó, cupom MAGO, 40% de bônus no depósito, $300. Tentar ganhar uma faquinha aí pra pelo menos ficar bem na fita, mano. Ó, o pagamento já foi efetuado com sucesso, $420. Depositei 300 usando o cupom MAGO, entrou 420 porque o cupom dá 40% de bônus. Agora, fica vendo. 1%.
1%. 1%. 20%. Ai, merda. 15%. Porra! Ah, recuperei, foi tudo, caralho. CSGO.net, porra! Tô falando, CSGO.net é lindo. É lindo, lindo. Eu te amo, CSGO.net. Ó aqui, ó. Compra aprovada pra vocês verem que realmente eu que depositei, ó. Sempre é eu que deposito, pô. Meu Deus, como eu amo CSGO.net. Tá, guys, qual faquinha eu pego aqui? Já que a Karambit Doppler não está disponível no momento. Karambit Lore? Então vamos de Karambit Lore. Nossa. Eu tava ficando puto já, mano. Ai, agora é só esperar essa Karambit chegar, guys. Nossa, o que a Valve tomou, o CSGO.net nos presenteou. Pra quem quiser depositar aqui no CSGO.net, utilize o cupom MAGO que você ganha 40% de bônus. E além disso, depositando usando o cupom MAGO, você também participa desse sorteio exclusivo para as pessoas que usarem o cupom MAGO. É o sorteio de 6 kits, faca e luva de R$26.000. Serão 6 vencedores diferentes. É só depositar usando o cupom MAGO e preencher esse sorteio aqui, tá? Uma nova notificação de troca. Ela veio testada em campo. Tá aqui, aceitar. Maravilha, agora vamos ver quanto ela vale. R$4.300. Vamos ver o float dela. 0,26, interessante. Agora vamos vê-la lá dentro do jogo, mano. R$4.000, graças a Deus. A gente recuperou o que a gente depositou no CSGO.net, mais o que a gente gastou na Valve pra abrir aquelas caixas. Fajuta. Olha só, que linda. Tá muito bonita, né, guys? Obrigado, meu Deus. Cupom MAGO no CSGO.net. Não caia neste golpe aqui chamado Valve. Vocês viram o que aconteceu aqui, né? Creem, Deus Pai. Cupom MAGO lá no CSGO.net. Não tem erro. Tamo junto. Boa sorte a todos. I was starving, now I'm mean to my belly. My mouth wicked cold, you need a heavy cold. Scared to end up on a shirt before it's in a fold. Devil on my back, target on me, deadly tone. Play for keys, don't tweet. It's not peace, don't speak. 24, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life. Can't break this link. Family on my side. Baby, stay around me.